É, rapaziada, tamo com o Ford Ka novamente em mãos. Hoje a gente vai trazer mais um conteúdo brabo para vocês que vai comprar um Ford Ka 2009 desse aqui, mano. E hoje a gente vai falar sobre o espaço interno dele, cara. Será que ele tem um espaço grande até lá dentro? É muito pequeno? Olhando assim, parece que o carro é bem pequeno, que não tem espaço nenhum dentro. E hoje a gente vai estar falando sobre isso. Vamos abrir aqui o Ford Ka, então. A chave dele é bastante diferenciada, rapaziada. Olha, ó, se liga na chave dele, como que é diferentona. Muito diferente, cara. Olha isso aqui. Diferentona de verdade. Salve, rapaziada, firmeza total. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Estamos começando mais um vídeo dentro do Ford Ka, rapaziada. Faz um mês, mais ou menos, que eu não trago nenhum conteúdo do Ford Ka. E hoje a gente tá com esse conteúdo pesado. Vamos falar sobre o espaço interno dele aqui dentro. Será que ele é grande? Será que é pequeno? Muito minúsculo? Porque pelo lado de fora parece dar aquela impressão que o carro é bem pequeno, né? E hoje a gente vai estar falando sobre isso, mostrando alguns espaços internos aqui para vocês, como que é, tal, principalmente para vocês que vai comprar um Ford Ka 2009 desse aqui, né? Então vamos começar no vídeo. Esse daqui é um carro da minha irmã, né? Para quem não sabe aí, para quem tá chegando agora no canal, a gente grava ele há pouco tempo aí no canal, acho que tem uns 4, 5 meses aí que a gente tá gravando com o Ford Ka aí. É, dificilmente a gente solta vídeo com ele, mas eu acho que já soltei uns 10, uns 15 vídeos aí com o Ford Ka sobre assuntos variados, assuntos que vocês têm interesse de saber. Você que vai comprar, você que vai adquirir um Ford Ka desse daqui. E hoje, mano, eu vim aqui esclarecer alguma dúvida de vocês sobre espaço interno, né, cara? Que muitas pessoas têm dúvida na hora da compra do carro, né? Principalmente do Ford Ka, para muitas pessoas tem um conceito: ah, o carro é muito pequeno. Pelo lado de fora, ele dá aquela sensação que o carro é bem minúsculo dentro, cara. Mas não é assim, rapaziada. Não é. Esse conceito eu tinha também. Quando, antes de entrar no Ford Ka, eu olhava os Ford Ka e falava: mano, esse carro é muito pequeno. Mas eu nunca tinha entrado dentro de um. Só falava, escuto muitas pessoas falando que espaço interno é pequeno, que não sei o quê. E o engraçado é que muitas pessoas dessas que falam que o espaço é pequeno, que o carro é não sei o quê, que o carro é ruim, que não sei o quê, é cara que nunca teve o carro, ele escutou também de outra pessoa falar. Então, cara, quando você escuta de uma outra pessoa falando do carro e a pessoa não teve esse carro na vida dela, como que a pessoa vai ter a certeza para falar isso para vocês, né, mano? Então, eu tive esse conceito também do Polo. Me falaram que, ah, quando eu fui comprar o Polo, ah, não pego o Polo, porque eu já escutei falar que não sei o que, já escutei falar não sei o que. Fui adquirir, carro top, tô 2 anos e meio com o carro. Carro, mano, sem palavras, rapaziada. É um carro que ele não dá mecânica, é um carro, mano, top, top de linha. E eu curto pra caramba. Fui, peguei o Polo e hoje eu tenho um conceito, falo tudo sobre o Polo. Muitas pessoas que falavam mal, são pessoas que não tinham o carro. Então, não vale a pena você escutar esse tipo de pessoa. Mano, você tem vontade de comprar um carro, é seu sonho, você tem um carro, vai lá e compra, cara. Só dá umas pesquisadas sobre peças, sobre algumas coisas, mas vai e compra, cara. Não vai, não fica nas ideias das pessoas, porque às vezes as pessoas nunca querem ver você melhor que ela. Então, eu levo esse conceito pra mim, cara. Então, vamos lá. Ford Ka 2009, espaço interno. Será que é bem apertado, cara? Para muitas pessoas que vê lá de fora, acha que a gente fica assim, ó, com as pernas bem juntas, dirigindo naquele aperto total. Mas não é assim, rapaziada. Ó, ele tem um espaço bem top aqui, ó. Eu consigo ficar com as pernas bem confortavelmente aqui, ó, como vocês podem ver. Não é aquele conceito pelo que você vê do lado de fora, os caras bem apertado assim, ó. Parece que a gente tá assim lá do lado de fora, para quem vê. Mas não, ó, espaço bem grande, espaço bem top. Aqui também no passageiro, aqui ele tem um espaço bastante agradável também, não é um espaço apertado, dá para você ficar tranquilamente. E sem falar também que esses banquinhos aqui, ó, como vocês podem ver, é uns banquinhos bem simplesão. Só que, cara, eu não sei o que que tem nesses bancos, que eles são bem confortáveis. Eu achei ele bem confortável de verdade, rapaziada. E olha o espaço aqui atrás também, ó. Para muitas pessoas que têm conceito sobre o carro: ah, o carro é um minúsculo. Tudo bem, ele é pequeno, rapaziada. Eu não tô falando que é um carro gigante, mas ele tem um espaço agradável até, mano. Não é um carro que você vai andar bem apertado, não. É um carro que ele tem um espacinho aqui pro seu dia a dia top, para você carregar aí o máximo 5 pessoas, né? E eu vou. Muitas pessoas vão falar: ah, mas você tá falando que o carro é grande, então? Não, não é grande, ele é pequeno. Só que muitas pessoas têm um conceito ruim desse carro pelo lado de dentro. Parece pelo lado de fora
que o carro é um ovo, mas você consegue ficar confortavelmente aqui dentro, tranquilamente. E vamos mostrar agora na parte de trás. Vamos sentar ali nos bancos de trás e mostrar o espaço lá atrás para vocês como que é. Vamos abrir aqui os bancos. Vamos entrar aqui na parte de trás do carro. Dificilmente eu entrar nesse espaço de trás do carro, mas como vocês podem ver, olha aqui, rapaziada, ele parece ser bem minúsculinho pro lado de fora. Parece que não tem tanto espaço pelo lado de dentro, mas não, cara, ó, consigo ficar confortavelmente aqui, ó. Tem até um apoio de braço aqui, rapaziada, ó, um apoio de braço traseiro que dá pra você ficar encostado o braço aqui, ó, tranquilamente. Olha isso, olha o espaço, tanto aqui do lado do motorista como aqui do lado do passageiro, ó, bem tranquilamente, como vocês podem estar vendo aí, ó. É um carrinho que ele tem um confortinho atrás até. Os bancos dele são bem confortáveis também, mano. Ele fica numa posição confortável até, mano. É dificilmente eu entrar aqui atrás, mas olha só como que é. Os encostos aqui de braço ajuda demais, cara. Nossa, de verdade. Ajuda demais. Você encosta aqui, fica tranquilamente. E ele tem um espaço ainda pra, ó, mais uma pessoa no meio e mais uma pessoa aqui, ó. Há 5 pessoas normais dentro do carro, sem nada de muito aperto. A pessoa consegue ir bem tranquilamente. Claro que ele não é um carro gigante, mas também ele não é um carro muito pequeno, parecendo um ovo, como vocês veem pelo lado de fora, né? Muitas pessoas têm um conceito sobre o espaço interno, cara, mas aqui eu tô aqui para provar para vocês, ó. Tô aqui no meio, olha o espaço que sobra aqui ainda e olha o espaço que sobra aqui. E sem falar, ó, que as minhas pernas aqui, ó, tá encostando no banco? Aqui tá encostando no banco, só que tranquilamente, cara, ó, tranquilamente, não é nada de incômodo. Dá pra ir tranquilo, dá pra fazer uma viagem tranquila aí, ó. Olha o espacinho do lado de trás aqui, olhando pela frente aí, ó. Dá pra vocês terem mais noção sobre esse espaço, né? E, cara, muitas pessoas passam um conceito ruim de alguns carros sem ter, sem entrar, né? Então, pra você que vai comprar, ó, esse é o espaço interno, esse é o carro que vocês vão ter, o espaço que vocês vão ter do Ford Ka 2009, né? E bem top, cara, um somzinho, dá pra colocar uma caixinha aqui atrás, aqui no porta-mala, tranquilo. Ele tem os dois alto-falantes nas portas, como você pode ver nas portas da frente. Atrás ele não porta nenhum alto-falante, ó, como vocês podem ver, é plástico aqui, ó. Então, cara, tipo assim, ó, é um carro bem simplesinho, rapaziada, bem simplesinho. Os acabamentos dele é bem simplesinho, mas ele tem um designer até que top pelo lado de dentro. Não é um carrinho feio, é um carrinho bem agradável. É um carrinho para o seu dia a dia, para você que gosta de um carro econômico, que é economia num carro, que é um carrinho top, que é um carrinho popularzinho, que as peças são baratas. Mano, compra um Ford Ka desse daqui, você não vai se arrepender, mano. Demorou? Minha irmã aí tá um tempo com o Ford Ka e ela não tem o que falar dele. O carrinho que tá ajudando, tá proporcionando muitas coisas boas. Não é um carro ruim se você cuidar. Nenhum carro é ruim, rapaziada. Basta você cuidar certo do carro, né? Tem gente que compra um carro aí e não cuida certo, não troca óleo, não tá nem aí, só monta e anda. Aí qualquer carro vai ser ruim pra essa pessoa, cara. Porque você tem que cuidar do seu carro. Um carrinho desse daqui, se você cuidar dele, mano, trocar o óleo certinho, fazer a troca de suspensão, sempre tá olhando água, mangueira, parte elétrica, sempre tá dando essa manutençãozinha aí, dando esses ajustes, né, mano, do dia a dia, tá olhando certinho a água, o nível de óleo certinho, mano, você não vai ter problema. Um carro que vai te proporcionar muitas coisas boas. Demorou, rapaziada? Então é isso, mano. Para muitos que tinham dúvida sobre, muitos vai comprar o Ford Ka 2009, queria saber sobre o espaço desse carro. Então esse é o espaço do Ford Ka 2009 1.0. E é isso aí, rapaziada. Espero que vocês curtam demais. Demorou? Vamos deixando muito like, se inscreva no canal, ative o sininho, compartilhe o máximo que vocês puderem. Isso aí vai ajudar demais a gente a conseguir bater os 15 mil inscritos no canal. Só tem a fortalecer aí, mano. Fortalece demais, mano. Demais. E se vocês quiserem mais assunto sobre alguma coisa sobre o Ford Ka, como eu tô com o Ford Ka 2009 aqui da minha irmã e eu tô sempre aqui dando disponibilidade pra pegar ele pra gravar, então eu vou estar trazendo assuntos diferenciados. Deixem no comentário o assunto que você quer ver sobre o Ford Ka, algo que você ouviu falar sobre o Ford Ka e tem dúvida, que eu vou estar esclarecendo algumas essas dúvidas para vocês. Demorou, rapaziada? Então é isso, mano. Ford Ka fica aí com vocês, espaço interno bem top, cara. Tá ligado? E é isso aí, mano.
justify. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.